Fala aí pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu tô aqui no H1Z1, King of the Kill. Tô no modo solo. Ó, o maluco já caindo ali embaixo, mano. Ixi, já caiu um no trailer, mano. Vamos pra direita aqui. E tô no servidor BR aqui. Ah, o cara caindo atrás da igreja também. Ah, pelo menos vai ter um carrinho aqui. Vambora aqui. E vamos ver se nós ganhamos aí, galera. Faz um tempo aí que eu não jogo no servidor BR. Ó, uma 12 aí sim. Cacetinho, mochila. Oh, cheio da 12, pô, casa da 12 aqui. Jogar sapatinho fora. E vamos ver se nós ganha aí. Faz tempo que eu não jogo aí no servidor BR. Na verdade, eu jogo em vez em quando. Eu jogo umas duas, três e já saio fora. Ó, não vou rushar lá não. Vamos lutear aqui primeiro, depois a gente vê. Depois a gente vai pras treta, mano. Ó, uma K aí sim, mano. Ó, o cara já tá metendo um tiro de 12 lá. Pessoal, quero agradecer o carinho de vocês aí. Dessa fitinha, fazer um coletinho. Muito obrigado aí a todos aí pelo carinho aí. E sem palavras aí pra agradecer, mano. Outra K, ó, um coletinho. Aí sim, mano. Vai nem precisar fazer. Então, muito obrigado aí pelo carinho de vocês aí. Tamo junto aí, misturado aí. E acho que o cara não vai vir, não. Pra galera que gosta de live aí, eu tô tentando arrumar aí. E quando der aí, eu faço live aí. Esse carro é ruim, mano. Esse carro aqui é ruim que os caras matam você dentro dele facinho, mano. Os caras acho que tá ali, não. Ele tá atrás da igreja, aqui nesse galpão. Bom, vamos meter o pé aqui. Ver se a gente acha outro carro aqui. Que é respaldo. Que é pra ter uma TVzinha. Não. Tem um carro de polícia aqui na esquerda. Aqui. Vamos ver se nós acha ele lá. Então eu tô tentando arrumar minha live aí. E vamos ver aí. Eu acabei de jogar aqui umas três, morri aqui. Ah, já achei um carro de polícia. Abandona. E então eu acabei de morrer aqui pra uns BR aqui. Matei também uns BR. E BR é uma. Olha, eu vou te falar, os caras é muito folgado, mano. O cara morre e não fica quieto, mano. Aí já tem um carrinho de polícia já. E em vez de morrer e ficar quietinho, mano, os caras morrem e fica boladão, velho. Os caras já vêm te xingando. Eu tenho aqui uns vídeos aqui dos caras me xingando. E se desse esse vídeo aqui não ficar muito longo, eu vou pôr no final aí. Cata a gasolina. Vai. Acho que tem que ir pra frente, precisa. Aí, já era. Vamos dar uma luteadinha aqui, ver se não acho uma R, mano. Então os BR é muito fo. Ó, tiro, hein, mano. Ah, moleque. É aqui embaixo, mano, nos galpão. Duro que é AK de longe. Ah, tem uns caras que pediu dicas pra mim pra jogar de AK, galera. Eu tô tentando me acostumar com essa AK aqui. E ficar esperto o cara em cima do prédio ali, mano. Na última que eu joguei agora, eu joguei bastante com ela. E eu cheguei à conclusão que se atirar de AK de longeão não é boa. Tem que ser de perto e média distância, galera. Você tem que dar uma puxadinha no mouse pra trás, mano. Vê se não acha uma R aqui, mano. Rasgar essa mochilinha aqui. Ah, esse barulhinho que meu mouse tá fazendo, galera. Eu tô com um problema no mouse, ó. Que ele dá dois cliques, mas não é o de atirar, galera. É o da direita. E qualquer hora eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Teve até um inscrito que falou assim: que parecia macro, né? E realmente parece mesmo, galera. O botão da direita, quando eu clico nele pra rasgar a mochila, pra dar a opção de rasgar, ele faz três cliques de uma vez. Mas o meu mouse que tá zoado, mano. Pode ficar tranquilo aí que o fantasmão não usa essas paradas, não, mano. Pelo contrário, eu sou totalmente contra quem usa essas paradas aí. Olha o cara ali, mano. Ah, ele me viu, hein. Ó, tem um em cima do prédio atirando nele. Ah, ele vem rushando em mim, o bichão. Opa. Tá com a dozinha. Vamos abrir ali em cima, nós pega ele dali de cima, galera. Ah, ele se mandou, ó. Ele passar aqui, nós chumba ele. Nessa distância aqui tem que dar toquinho, galera. Olha lá. Ó, você viu o toquinho. Ai. Peraí, fião. Ainda não pegou meus tiros. Então, pra quem quer dica aí de AK, é toquinho, mano. De longe, de perto você segura o dedo, mano. Não tem muito segredo. Vou tentar jogar mais com AK, já que eu tô de AK. Nesse vídeo.
Cadê ele? Ah, ele no cantinho. Vou subir no carro, dá pra pegar ele. E aí, fião? Ele se mexeu, mano. Vamos meter o pé daqui, vamos se curar. Já estragou, já perdi o colete já, mano. Que merda. Vamos curar aqui. Não tem as coisas, a gente tem que rasgar um. Ah, já tinha feito o colete. Deixa os caras tretar, mano. Não vai vir não, né? Fica esperto aquele cara do prédio ali. Não dá pra ver, mano. O render do jogo ele é muito bugado. Tem vezes que o cara vê você e você não vê o cara, mano. Não. Ah, ele tá atirando em mim, ó. Olha ele lá. Perdeu o coletão já. Filha da mãe. Fica esperto que o cara vinha aqui nas minhas costas. Fechou lá pra Cranberry, mano. Caramba. É, ó. Ai. Filha da mãe. O cara veio nas costas mesmo. Pera aí, filha. Tentar abrir aqui na negativa, né? Pega ele no morro, mano. Filha da mãe. Olha ali, ó. Agora dá pra pegar ele, ó. Ele se mocou. Ele se mocou no morrinho, não vai dar. Filha da mãe. Eu vou matar você, filho. Vamos dar uma acelerada aqui, ó. Cadê o cara? Ai! Ah, não, velho. Sai, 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 sai. Vira. Ah, não vira, mano. Bugou o carro, galera. Abandona. Agora o cara vai rushar em mim aqui, mano. Vai explodir essa bagaça, velho. Que o cara se mandou. Vamos arriscar aqui, vai. O cara se mandou mesmo, galera. Ah, não, ele ali. Me viu? Toma, fião. Toquinho, galera, viu? Nessa distância é toquinho, ó. Ai, ai, carro vindo. Se esconde, se esconde. Passou. E se vocês puderem voltar o vídeo aí, volta. Vocês viram que eu. Foi embora. Que eu entrei na esquerda da árvore, dei um tiro e puxei pra direita. Então essa tática é muito boa pra vocês fazer também. Lógico, galera. Não tô falando que eu sou melhor que ninguém, não, mano. Só tô dando as dicas que pediram aí, beleza? Não é sempre o que eu faço que dá certo também. Vai embora, mano. Deixa eu só. Deixa eu recuperar. Ó. Ah, ele me viu, mano. Tem outro carro aqui na esquerda também. Puta, eu tô cercado, mano. Dois carros, galera. Toma, filho. Acertei ele. Nessa distância, segura o dedo, mano. Vou dar uma bandagem pra ficar 100%. Dois carros. Bateu. Esperar ele parar, né? Pega ele. Desceu. Morre, fião. O que que ele falou? Não entendi nada. Tô falando BR, eles morrem, eles não ficam quietos. O cara aí foi de boa, mas eu acabei de matar um aqui, o cara me xingou de todo nome, mano. O cara vinha me xingar, galera. Eu não vou deixar barato também, não, mano. Não vou ficar xingando porque eu não. Vai vir? Esse cara é ruxão, ó. Vou estourar esse carro dele, mano.
Vou escapar dele aqui, ó. Vou meter bala nele. Quer ver? Acho que agora... Não, ainda não. Agora dá. Ele se mandou. Vou abrir no morro ali e vou estourar esse carro dele. O carro dele já tá fumaciando já, mano. Bora. Toma, fião. Desceu. Vai explodir. É, fião. Agora eu vou rushar no C. Tá achando que você vai escapar, é? Me arrebentou todo, fião. Ai, ai, ai. Aê. Cadê ele, mano? Ué. Cadê o cara, mano? O cara sumiu, galera. Tá na Black Bear, não? Ai, ai, tá sim. Ah, seu nojento. Pera aí. Morre, infeliz. Galera, a AK tá muito boa, mano. Então a fumaça chegou. Vou começar a usar a AK, velho. Só que vocês viram, né? De longe, de média distância, é toquinho, mano. De perto, fuzila. A AK, eles deram uma mexida nela. Parece que ela voltou a ser aquela AK que era antigamente. Olha, tinha bastante coisa, hein. Agora nós tá feito, só que nós tá ferrado, mano. Tamo sem carro, velho. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá catar aquele ATV lá, mano, que a gente abandonou. E vou meter o gás de ATV, mano. Vou fazer isso mesmo. Caramba, velho. Galera, quero aproveitar e mandar um salve rapidão para o Wender, pro Gabriel Henrique, um salve aí para o Grilo, que é um patrocinador do canal. Salve, um abraço, Grilão. Pro Alexandre Victor, pro Tekiller Master, pro Biel Campos, pro Júnior Naves. Então, um salve aí, muito obrigado aí pelo carinho. Vou catar esse loot aqui também. Um sapatinho melhor. Agora nós estamos ferrados, hein, galera. O bagulho fechou lá pra Cranberry. Nossa sorte vai ser se não é catar o ATVzinho lá, mano. Então os bagulho fazer um coletinho. Nossa, tanta bala, velho. Nossa, não tá cabendo mais nada. Então salve aí, muito obrigado aí pelo carinho aí. E se possível aí, compartilha o vídeo aí pra ajudar o fantasma. Pra quem eu mandei salve. Pra quem também eu não mandei salve, quiser ajudar o canal aí a crescer, manda um salve aí. E agora eu vou voltar a jogar bastante o BR solo aí. Se precisar fazer um corte aí, eu vou cortar, galera. Não sai, mano, dessa fumaça, velho. Ô, filha, pode aumentar um pouquinho o DV? Pode aumentar, filha. Ah, saiu. Ufa. Pode aumentar, filha. Pode assistir. Pai, não liga, não. Vamos segurar aqui, mano. Bom, galera, voltando aqui. Olha um carro ali, mano. Ih, tem um maluco ali, mano. Olha esse mouse, que bosta, velho. Vamos se curar e vamos lá matar ele. Ele deve estar atrás daquela árvore ali. Meu Black Bear. Agora começou até meu passarinho piar. Minha filhinha aumentou a TVzinha aqui. Ah, não começa hack. Sossega o faixa. Ó, o hack piou, galera. Tem cara ali, ó. Tem mesmo lá. Acho que ele tá naquela torre ali, galera. Vamos pela direita aqui, vamos pela árvore aqui, ó. Aí nós pega ele. Como eu tava falando pra vocês, eu matei uns BR aí, os caras xingam até a mãe do Papa, velho. Os caras não sabem perder, mano. Os caras tem que aprender a perder. Isso é cara mimado, mano. Cara que não aceita derrota é tudo mimado. Se você mata ele na Black Bear, você é camper. Se você mata ele rushando, você... eles falam alguma coisa. Olha o cara ali, mano. Vai levar, fião. Para, para, para. Levou. Entendeu? Foi a nada. Aí, ó. Tá xingando aí, ó.
Falar o quê, mano? Só ignorar esse cara, véio. Não dá nem atenção, galera, porque se eu começo a xingar também esses caras, uma hora eu posso xingar alguém aí que é um. Dá uma reboladinha aqui pra agradar ele, ó. Aqui pra você, fião. Se eu começo a xingar o cara pode pegar eu xingando aí. Nossa, tanto de coisa, mano. Que beleza, velho. Ah, mas também, mano. Vou levar você lá pra comer coxinha. Não dá, pô. Já tá o airdrop. Ah, vai cair ali. Vamos no airdrop, galera. Vamos ver se a gente cata aí. Meteu o gás aqui, tomar cuidado pra não capotar esse carro, mano. Eu tô indo todos os airdrop agora, desde quando eu comecei a jogar. Ah, comecei a jogar não, né? Em todos os modos, deixa eu usar o medkit já. Todos os modos aí que eu tô jogando, eu vou em todos os airdrop, galera. Porque quem tá de sniper no final tem muita vantagem, né? Vou deixar os caras catar sniper, não. Ah, e pra galera que tá sentindo que a atualização ficou ruim o jogo, pra mim tá normal, galera. Não senti problema nenhum, não. E. Ó, o airdrop ali, mano. Ó, o cara lá, mano, vai catar. Ah, ele me viu. Deixa meu airdrop aí, vagabundo. Pera aí, filho. Galera, ó, já tequei ele já. Tá na merda já. Pera aí, filha. O pai tá jogando aqui, pera aí. Pera aí, filha. Tem um cara aqui, deixa eu pegar ele. Tá atrás da árvore ali, ó. E agora, hein, galera? O cara deve tá mocadinho ali atrás das árvores. Ai. Ah. Possível, ele tá ali a bomba. Ah, ele ali, galera. Vai levar, fião. Toquinho, galera. Vamos rushar nele. E aí, fião? Aí já era. Dessa distância, segura o dedo, galera. Média distância, você segura, dá pra segurar o dedo também, só que ela sobe, né? Nem vamos olhar o loot dele, não. E de pertinho assim você segura o dedo. Tem um amigo meu que ele falou que tá muito overpower AK. Que mata mais melhor do que a 12 de perto. Num certo ponto ele tem razão. Então esse medkit final vai ser bom. Fumadinha também. Então dá uma passada aí no canal do Porco Assassino, galera. O cara, além de ser meu amigo aí, me deu esses presentes aí. E ontem eu perguntei pra ele no zap por que que ele gosta tanto de mim, velho. Por que que ele me deu tanto presente assim, né? E ele respondeu que porque eu joguei com ele pela primeira vez, eu. Ele era noob, né? As palavras dele, ele disse que ele era ruim. E eu não liguei dele ser ruim, joguei com ele desse mesmo jeito. E dei maior atenção pra ele. E ele também sempre foi legal comigo. Então eu quero mandar um abraço aí, Porco Assassino especial aí. É um patrocinador master do canal aí. Vou jogar essa 12, vou de granada. E. Então, muito obrigado aí, mano. E eu fiquei muito feliz aí pelo comentário que você mandou pra mim ontem. Olha o cara saindo da fumaça, mano. Entrou na cabana. Ah, fião. Sabe o que eu vou fazer? Acho que ele entrou no banheiro pra se curar. Que ele saiu da fumaça. Vou meter uma granada nesse banheiro aí, mano. Estourar esse vidro. Ah, já tá estourado. Toma, fião. Vamos correr daqui que se ele rushar, né? Pega ele de longe. Opa. Tá de AK, ó. Olha ali, saiu, galera. Ixi, tá perdidão. Nem sabe que eu tô aqui. Olha lá. Para, para. Eu vou tentar segurar o dedo
Pra vocês verem dessa distância como cacar. Aqui é uma média distância, ó. Erra todos os tiros, ó. Quer ver, ó? Acertei dois ainda. Tá uma granadinha, fião. Ah, não morreu. Vamos ver. Ó, vocês viram que no toquinho minha precisão foi outra, né? Tô nessa média distância também, galera. Dá toquinho, mano. Vamos meter o gás, senão vai morrer pro... Meter o pau, senão vai morrer pro gás, mano. Vai, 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 vai. Então, muito obrigado aí por assassino aí, pelas palavras aí, mano. E tamo junto aí, mano. Fiquei muito feliz pela mensagem que você me mandou aí. E... Mano, eu não lembro de tudo, mas... Vamos se curando aqui, subindo devagar aqui. Puta, eu não gosto de montanha, velho. Sei por quê, eu não gosto de quando cabe em montanha. Nossa, o pau tá comendo ali na direita, hein? Só quatro, hein, galera. Aê! Filha da mãe. Vou meter o gás. Ai, que merda. Ai, voltou. Ah, fião. Deixa eu me curar que ele vai ver. Aí tem outro aqui, mano. Ah, merda. Não, não, não. Freia, freia, freia. Sai do gás. Caraca, galera. Tem que abandonar esse carro, mano. Vamos subir o máximo que der aqui. Ah, não. Morri pro gás, não, mano. Não é possível, velho. Acho que aqui dá pra se curar, mano. Ah, não atira em mim, não, mano. Aí. Eu vou usar o medkit. Agora é só se recuperar e matar esses infelizes. Eu não tretei com o cara ali no morro, galera. Porque ele tá no morro, ele tem que... Ai. Filha da mãe. Bota a cara, fião. Toma. Sentiu o drama, né? Só recuperar minha vida, só deixa eu recuperar só. Puxa não, fião. Vai, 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 vai. Cadê você, fião? Ah, vai tacar granada? Morre, infeliz. Mano a mano, galera. Ah não, tem três. Achei que era mano a mano. Toca a musiquinha, né, mano a mano? Ah, não, é mano a mano, galera. Fazer um coletinho rapidão. Puta, deixa eu só me recuperar certinho. Cadê esse cara agora, mano? Mano a mano é GG, hein? Acho que é bem aqui mesmo que vai fechar. Dá um medkit pra gente já ficar já 100%. Já ficar rodando o medkit pra não morrer à toa. Bom, eu vou ficar escondido não, galera. Eu vou ficar pulando aqui, andando, pra ver se ele atira em mim. Ele atirando em mim, ele... Aqui ele não tá, que eu vim daqui. Ele deve tá aqui pra esse lado. Pra esse lado esquerdo aqui, ó. No gás, ele deve tá atrás desse morrinho aí, mano. É. Filha da mãe, vem então. Ah, nenhum tiro pegou, velho. Dar a volta nele, galera. Morre. Boa, galera. O cara nem sentiu. Por isso que eu não... Ó, eu quase morri, galera. Por isso que eu não gosto de montanha. Aí ele me deu essa patriótica aí, galera. Muito obrigado aí, porco assassino. Essa vitória foi pra você, mano. Não se esquece aí, galera, de conhecer o canal dele aí. Essa wins aí foi na... Eu não usei a R15, mas... Porque eu queria dar dicas de AK aí. Mas na próxima aí eu trago uma jogando com essa AR bonitona aí. Deu um capacete. Ele me deu uma caveira também, só que eu não tenho um capacete pra pôr aqui pra vocês verem. Ah, vocês já viram, né? Caveira que eu sempre jogo aí. Então é isso daí, galera. Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo aí. Não tem nenhum capacete fechado. Espero aí que vocês tenham gostado aí. Se você gostou do vídeo aí, compartilha aí com um amigo aí pra ajudar o fantasma aí.
E quando der, eu trago live aí, então, galera. Ó, puxa o mouse um pouco para baixo, ó, que ela não sobe, ó. Em curta distância, tem que puxar o mouse um pouco para baixo também. Bom, quem gostou do vídeo aí, deixa seu gostei. Se possível aí, compartilha com um amigo. Um abraço a todos, galera. Matamos 8, tá bom? Não matamos muito, mas o que vale é ganhar. Compartilha com um amigo para ajudar o fantasma. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera. Fui. Su. Aí tá aqui já o cara já. Aqui já tá. É dois. Tá, agora é. Só que assim, eu já tô vindo pela direita aqui. Tirei o capa de um aqui já. O cara tá rushando em mim aqui, vem em mim. Não, mano, rusha não. Tem um lá atrás, tem um lá atrás. Já, já, já. Boa.